Essa é a mulher, o marido da... Eu sou filha, Olímpia é essa. Essa é a mulher do, da Rose. Esse é o marido da Rose. É, o marido da Rose. Sim. Oi. Prazer. Não é, mas eu... Olímpia, eu estou aqui, é só por ele. Tem mais nada. É, e é seu filho. Eu acho que... É, pode ir na lista, né?
Você conhece o Zaldemir, o Adriano? É teu, então? Ah, é? Então vai ficar comigo agora, viu? Mentira, só pra tu pegar a mão. Tá sozinho, mas tudo bem. Alguém perdeu o celular? Não, a gente... Cara, agora não tem. Também é que nem eu, então cada um tem uma história na vida para contar. E se nós for contar é para chorar. Você vai melhor não contar. Não adianta ter tristeza. Não. Daqui a pouco eu vou tomar um Deberg. Um negócio. Ah, já sei o Deberg, vai dar conta que vai. Anil, mas ele se incomodou comigo. Eu fui lá no bar dele. Aí daqui a pouco ele entrou naquela. Entrou naquela do vale, hein? Que ele caiu dentro do vale, aí ele contou, eu não consegui essa, sabe? Eu não consegui. Ele ficava com o pai, porque o pai era assim, né? O pai ia puxar a saca dele, então ele adorava. Né, cara? Ah, está bem pra caramba, bicho. Não, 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 acho que é o contrário. Não, o pai que eu não sei, vai. Qual é isso? Qual é isso? Ah, eu também sou não vinte. Meu irmão, só se não tem. Eu vou pescar a varinha dela. Vamos chegando aí, né, pessoal? Como assim? Você... Filma o bolo, filma a rápido. É, vamos filmar aí, ó. E o chopp, Zé? E o chopp? Não, o
quê? Vai que não tem cachaça. Não, isso aí. Não tem cachaça. Não, isso aí já de família já. Tudo tomado já. Bom dia a todos. Essa é a minha. As meninas que estão fazendo, tirando foto. Tirando foto dos meninos. Joga um beijo, joga um beijo. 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 Vai chegando. É, cara, vamos vendo, vamos chegando, né? É. Ai, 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 ele tinha. Olha. Ah, isso aí, esse é o filho de arroz, né? É isso, Neto. Bolo, chocolate.
Dona Regina? Sai! Dá um close na Dona Regina. Não, não filma minha bochecha, meu filho. Tá doido. É um tema de chocolate saboroso. Ó o tio lá. Aí, Zé. E esse, hein? E vão filmar o balão ali, compreende? Que balão? Que balão? Eu corto, Beto, corta. Que balão? Não, não, corta essa, corta. É, depois. É, só que vão preparar ali o balão e vão soltar lá em cima do morro. Vão fazer o quê no café? Vão falar sobre a família no café. Não. Ô, Beto, tu me quebra, Beto, desse jeito. Ai, que foda. Thank you.
Charme. Não, eu não era que tava. Não. Thank you.
Oh!
Será que é a goleira? É aquela ali, ó. Aquela de arco-íris ali, ó, goleira. Eu vou até poder.
Imagino que a
Eu imagino que a emoção hoje, a alegria está no coração de todos que aqui estão presentes, tá? E nós gostaríamos assim, em nome de todos, tá? Não vamos aqui mencionar um ou outro, todos que estão aqui são muito importantes. Para nós, claro, sempre esteve aí dando seu carinho, sua manifestação. E para nós, assim, uma grande alegria e satisfação tê-los também em nosso meio. Então, em nome de toda a família e da Voz Ulmira, o nosso agradecimento especial. E vamos então cantar parabéns para a vó. Parabéns a você. Thank you.